A Melissa morreu já faz um ano. Tudo que eu sei é que eu preciso cair na real agora. Caso contrário, eu vou ter um pequeno problema. Só que dessa vez ela usou um jargão médico bem convincente. Você vai bater as botas, seu idiota. Tá na hora de curtir! Tá na hora de curtir, cara! Firat, a gente precisa achar alguém pra você, urgente. Ah, não dá, a gente já castrou. Você acha que eu tô falando dela? Eu tô falando de você. Tô me demitindo da escola! Não vai largar, não. Já larguei! Não largou, não. Já larguei! Por favor, deixa ele largar. Ele não quer cooperar, né? Acho que vocês deviam pensar nisso. Com calma e silenciosamente. Você tá meio nervosa. Eu posso te pagar alguma bebida? Vai te ajudar a pensar melhor. Ah, não. Obrigada. Eu não bebo. É água. Qual é a sua história? É melhor não contar. Você vai começar a chorar. Ah, vou. Você é doente terminal? Ei, vocês não têm nenhum filho que eu não saiba, né? Nossa, que piada inteligente e fatos. Eu sou muito boa com crianças, tá? Tem certeza disso? Khan, sabe uma coisa? Foram arquitetos que fizeram tudo isso. Eu já contei pra você que também sou arquiteta? Você faz essas coisas? Não. Então por que tá se exibindo? Fala sério. Tá pagando de bebezão. Você é um bebezão. Olha o tanto de mamadeira que você tem aqui. Ele falou mamadeira. Com certeza ele pensou nisso antes. A gente vai construir a máquina do tempo? Preciso voltar e falar pra minha mãe que eu amo muito ela. Não quero você nas nossas vidas! Já aconteceu a mesma coisa. A mamãe foi embora e não voltou mais. Eu não quero perder ele também. Você não vai me perder. Tenho certeza.